Fala galera, eu sou o Felipe Gomes. Para quem não me conhece, estou aqui de volta, nossa nova temporada. Eu vim aqui trazer para vocês dicas agora que está chegando o inverno: cuidados da pele, cuidado com o cabelo e também indicações de profissionais que vão ajudar vocês nessa temporada. E gente, para quem não sabe, eu tenho YouTube e também tenho no Instagram alguns conteúdos, pode acompanhar lá. Fala galera, eu vim aqui falar para vocês sobre o que aconteceu na minha pele e no meu rosto, que diferenciou e o que eu entendo sobre plásticas e procedimento estético. Bom, para começar, para quem não sabe, eu sempre fiz preenchimento no rosto, mesmo antes dessa moda de harmonização facial, que eu não gosto muito de comentar sobre isso, porque é um tema muito polêmico. Eu considero que você deva conhecer esse profissional, que vai tratar do seu rosto, que vai fazer algum processo de estético que seja muito profundo. Conheço o Dr. Laertes há alguns anos, e ele, para começar essa história, ele me indicou o preenchimento do rosto quando eu já me incomodava muito a utilizar muita das maquiagens em vídeo. Quando eu me dei conta de que aquilo me incomodava e quando eu conheci o Dr. Laertes, foi a primeira coisa que ele me falou. Não adiantaria a utilização do peeling, para quem não sabe, eu já fiz um vídeo sobre isso, sobre peeling, clareamento, tratamento de pele. Não adiantaria utilizar só o peeling para tratar a estética do meu rosto. Eu precisaria harmonizar algumas regiões para tirar o que me incomodava. O que me Atenção, você vai usar três tipos de preenchimento. Tô aqui ó, já com as áreas preenchidas, vai ser. Isso aqui é a novidade. Tem uma anestésia aqui agindo. Não sei pra rolar depois, gente. Ah, eu tô ansioso, fazia muito tempo que eu queria fazer. Agora eu tô aqui, ó, na clínica. O que me incomodava, eu acho que muita gente se incomoda, principalmente quem tem massa muscular abaixo, né? Que eu sou muito magrinho, alto e magro. Não me incomodo com meu peso, eu gosto muito, só que eu sei que isso reflete muito em nossa estética. Então, o preenchimento, ele trouxe uma harmonização nas regiões que eram muito, muito profundas, assim como vocês vão ver nas fotos. E também teve uma percepção de maxilar que trouxe um desenho ideal para o meu rosto. Eu acho que isso. Dr. Laertes, ele vai preencher com três tipos de produto, né, doutor? Exato. Então, cada tipo de, cada preenche, cada parte do rosto tem uma espessura de pele diferente. Sim. Então, o que a gente faz? A gente aplica diferentes tipos de preenchedores para essas diferentes espessuras de pele. Alguns produtos vão mais fundos e outros vão um pouquinho mais superficial. É, chamado MD Codes. Eu acho que isso mudou muito da minha autoestima. Eu comecei aos poucos. Lógico que quando a gente fala em preenchimento, botox, às vezes é muito polêmico para algumas pessoas. Mas hoje a gente tem os profissionais que trazem informações para a gente. Você precisa consultar com eles, se consultar com eles. E eu indico muito o Dr. Laertes por isso. De graça, eu trago essa informação para ajudar muita gente. Eu percebo que muita gente me pergunta isso, ainda assim, tem de prevenção. Hoje em dia, a prevenção de usar um botox, por exemplo, eu não utilizo. Utilizaria, mas eu não utilizo. É para você prevenir marca de expressões que, com o passar do tempo, vai refletir em rugas. Então, vale a pena utilizar? Vale a pena utilizar. Eu, por mim, não utilizo hoje porque eu não percebo que tem tantas marcas. Sou uma pessoa de expressão, mas não tenho tantas marcas. E eu acho que pelo tempo de durabilidade não é favorável a mim, tá bom? Normalmente dura 6 meses, dependendo da tecnologia. O valor e o tempo, para mim, acaba me deixando um pouco imparcial quanto à utilização, ao preenchimento. Além de me refletir a ideia de trazer uma juventude, ele também equilibra essa ideia de cansaço, né? Principalmente na região do olhar. E é isso, gente. Eu quero falar para vocês procurarem um profissional ideal que vá conversar com vocês. Dependendo, você tenha que utilizar o processo de preenchimento ou o processo de botox. Depende muito. Uma coisa não tem nada a ver com outra. Sim, o profissional tem muita diferença no resultado. É ele que vai te sugerir o que deve ser feito para melhorar a sua autoestima. Com 30 anos, eu utilizo esse procedimento de preenchimento já fazem 5 anos
e eu não deixo de utilizar a cada ano. Pra quem não sabe, normalmente ele é aplicado na própria sala de estética ou, no caso, no consultório do próprio doutor. Tem, além do doutor, tem uma equipe e também tem os aparatos pra poder trazer a proteção pra gente. É, eu já saí do primeiro dia que fiz a primeira vez com a autoestima muito elevada, tinha aplicado poucos ml. Eu utilizo 6 ml no rosto, tanto no maxilar quanto nas regiões da maçã do rosto. E eu me sinto muito bem hoje em dia. Eu não aplicaria mais do que isso, a não ser se fosse necessário, caso eu precise e se eu perca muito mais massa no rosto. É, muita gente fala assim, ah, nossa, ser magrinho, ser mais robusto, tem suas vantagens. Todo mundo precisa de um toque de um profissional. E isso traz uma diferença no seu dia a dia incrível. Você pode, às vezes, estar incomodado com a maquiagem em excesso, você pode estar incomodado com o estilo que você utiliza de roupa, mas se você está com o seu rosto em harmonia, se você está com aquilo que é apresentado de primeiro momento em harmonia, tudo aquilo que vai vir a seguir vai fazer parte de uma forma muito mais positiva. Nossa, já tô maravilhoso. Isso aqui é o aperto da beleza. Vou entrar lá dentro, a beleza é você. Nossa, já dá uma mudança. Depois ele incha, né? É, daqui a pouco eu vou incha. Nossa, eu me sinto completamente diferente. Essa dica que eu trouxe pra vocês, a princípio, são essas dicas. As dicas de produtos de estética, eu acho que funcionam muito bem agregado que aos procedimentos estéticos dentro da clínica. Então, não deixa de acompanhar também os outros vídeos. Se vocês quiserem me indicar outras sugestões, eu vou estar super aberto. E se faltou alguma coisa nesse vídeo, deixa também aqui a sua experiência, que vai ser de vantagem, tanto pra mim quanto pros outros usuários, tá bom? Um grande beijo!